Salve, salve aí, galera. Rise Game trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Vocês viram aí no início do vídeo aí, né? Um pack de som diferenciado aí com pente na turbina e também uma luz de seta ali pra Scania Next Gen, né? Uma luz de seta sequencial ali. Vou carregar o jogo aqui novamente. Seguinte, todos esses dois mods que eu vou estar apresentando nesse vídeo, tanto essa seta diferenciada aí, ó. Vamos ligar aqui, ó. Como esse pack de som é da oficina Steam, tá? Para poder fazer o download tem que acessar lá a oficina Steam. Esse pack de som é um pack de som para os caminhões aí originais do jogo e também tá pegando em alguns caminhões mods, tá? Vocês têm que estar testando aí. Lembrando que se você for usar esse pack de som, a gente já sempre avisa, né, mano? Um pack de som por vez aí. Não ativa um monte de som junto não para não bugar seu jogo, tá ok? E essa seta aí, sequencial aí, mano, ó, que funciona aí de boa aí, ó, é só pra Scania NTG, tá ok? Eu não sei se o editor desse mod vai liberar pros outros caminhões, mas a princípio foi liberado pra Scania NTG, né, lá no site também da oficina Steam, né? Pra quem não sabe, a oficina Steam, você acessa ele aí pelo gerente de mods do seu jogo. Eu vou estar deixando os links na descrição aí. Vou trocar de caminhão aqui pra gente dar uma conferida no som. Inclusive, é aquilo, né? Eu tô no mapa RBR aqui, vou mostrar o mapa aqui pra vocês. O mapa foi atualizado, né? Mapa RBR, eu tô aqui numa das cidades novas aqui, Carandaí. Vou pegar aqui, ó, a Scania que vem no mapa, a Jacaré, pra vocês terem uma ideia. É aquela questão que eu falei, né? Tem o Ronco, tá pegando em alguns caminhões mods. Essa Scania aqui é a Scania que vem no mapa. A gente vai trocar ela aqui, ó. Vamos trocar aqui, pá. Carregar o jogo aí. Aqui, ó. Olha aí, ó. Pegou de boa nela também. Vou mostrar mais alguns caminhões aqui. Vamos testar no Mercedes do Salt Game lá pra ver se pega, né? A galerinha sempre pergunta e tá ativado aqui. Vamos pegar ele aqui pra ver de qual é. Vai aparecer aqui que eu tô com outros caminhões ativados, cara. Vamos ver. Aí, ele aí, ó. Tá aqui. Vamos trocar ali, vamos ver de qual é. Já testa aqui no vídeo mesmo, né? Já fica explicado se funciona ou não aí no MB do Salt, né? Pegou aí, ó. Então no MB do Salt Gamer também, ó. MB do Salt, vamos ver mais um aqui. Vamos, Volvo, deixa eu ver aqui. Não, vamos, sei lá. Vamos voltar lá, vamos na Volvo mesmo, né, velho. Os caminhões que a galera mais joga mesmo. Esse aqui é o Volvinho que o Souza soltou. Esse aqui tem som próprio, então não vou nem testar. E o Volvo do Salt Gamer tem som, então não vou nem mexer. Vamos testar nesse aqui. Esse aqui é o Volvo que o Souza atualizou lá do Lucas Santana, né. Vamos pegar ele aqui pra ver de qual é. Tá aí, ó. Então, praticamente, galera, todos os caminhões estão aceitando esse pack de som. Esse pack de som é do Cavalo de Aço lá da oficina Steam. Ele já vem trazendo pack de som aí gratuito aí tem bastante tempo, né? Já tinha uma outra versão que ele tinha liberado há um tempinho atrás aí. A gente já gravou com esse mod. Agora ele colocou aí na 1.37 aí já compatível com F-Mode, né? Vou pegar um Iveco aqui. Esse Iveco aqui também eu vou gravar com ele daqui a pouco, né? Esse Iveco aí tem uma dica lá do canal do Mamute. Eu vi o Mamute gravando com esse Ivequinho lá. Achei bem da hora. Daqui a pouco vai sair o vídeo com esse Iveco aí também, que tem um ronco da hora, hein? Vamos mudar aqui, pegar o Highway, cadê o Highway? Highway! Vou trocar aqui para não ver de qual é.
Beleza, vamos ligar o bruto aqui. Aí, ó. Aí, ó. Então é isso aí, galera, mais um pack de som, lembrando, né, ative apenas o pack que você for usar. A gente acho que dá pra gente, vamos ver aqui nos caminhões, já que eu tô testando, vamos lá na Mercedes de novo, vamos voltar lá nos caminhões do JB, vamos ver se funciona no do JB também, né, a gente já tá testando aqui mesmo, não custa, vamos testar aqui no do JB. Essa 1938 aí é do Mapa RBR, tá, galera, não tem link de download, então vamos pegar aqui a 1519, vamos ver o que que vai dar aqui, mano. Tá aí, ó. 1519 também. O ronco pegou, ó. Tá com o lameiro da Scania ali, porque como a Scania Jacaré tá ativada, né? Ele aparece ali. A Scania Jacaré do JB também tá ativada aqui. Então quando você ativa os dois, aparece o lameiro da Scania nela aqui, mas só sair na oficina lá e trocar. Então, galerinha, tá aí. Aquele reboque que tá ali, vamos até engatar aqui. Esse reboque também é do mapa RBR, tá? Esse reboque aí já vem no mapa, não tem link de download, tá ok? Então, galerinha, espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, mano. Mais um vídeo da hora aí. Mais mod top aí pra vocês. É só acessar a oficina Steam aí, link que tá na descrição. Vai estar o link de download do caminhão. Link de download do pack de som. E o link de download daquela seta diferenciada lá pra Scania NTG, né? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Eu tô esperando aqui pra ver se a minha internet dá uma melhorada, pra ver se a gente abre live hoje, que hoje tá meio zoada aqui a conexão de upload, tá? O download tá de boa, mas o upload tá meio zoado. Vamos ver como é que vai ficar. E daqui a pouco vai sair o vídeo daquele Vequim que eu mostrei aí também, tá ok? Esses caminhões que eu mostrei no vídeo aí, eu vou deixar os links deles na descrição do vídeo aí também, belezinha? Então, muito obrigado. Deus abençoe todos vocês aí. Fiquem com Deus. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. E eu fui.